Meus amores, tudo bem com vocês, gente linda? Estou aqui de cara limpa, com o cabelo sem pentear, começando esse vídeo. Agora são 10 e pouco e eu tava me arrumando para ir pro segundo dia de Enem. Eu falei, por que não gravar pro pessoal, né, gente? Então vou gravar aqui um arrume-se comigo. Vocês já viram o comecinho de tudo aí, né, meus amores? Agora só vamos dar continuidade, ajeitar esse cabelo, fazer uma make bem leve, gente, porque tá um calorzão aqui hoje. Se você faz maquiagem, derrete tudo, tudo mesmo. Vou mostrar pra vocês as coisinhas que eu vou levar aí, bora continuar aqui com a gente. Então, meus amores, bora começar aqui. Vou colocar meu cabelo pra trás e essa luz está atrapalhando. Minha cama, gente, foi arrumada, mas já tudo bagunçado de novo. Deixa eu tentar virar aqui pra essa luz não ficar pegando na gente, né, meus amores? De todo jeito tá pegando, né, gente? Vamos ver o que que a gente consegue fazer. Bom, acho que assim dá, né? Vamos lá começar. Eu tô com o rosto limpo, gente. Acabei de lavar agora há pouco. Vou usar o meu hidratante aqui que tá acabando, gente. Preciso comprar outro. Eu costumo passar, gente, só aqui na bochechinha, nariz e do outro lado da bochecha, né? Aí o restante que sobra, você passa no restante do rosto. Aí dá uma abanadinha pra não ficar aquela coisa melequenta, porque eu odeio coisa melequenta. Eu acho, gente, não sei se eu vou passar protetor solar. Não gosto de usar protetor solar, gente. Como eu não vou ficar no sol, é rapidinho, acho que eu não vou passar, não. Aí agora eu venho com. Deixa eu achar minha base aqui que está acabando, como vocês sabem. Vou comprar outra em breve. Não vou deixar tão pesado, não, porque. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we're feeling low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be drowning on your own. And if you feel yours. Então, amorecos, acabei de aplicar a base, ó. Agora eu vou vir aqui com o corretivo. E vamos lá. Agora eu pego essa esponjinha aqui, ó. Que pega mais os cantinhos. Aí eu volto com a grandinha de novo. Gente, tá muito calor hoje. Eu ia sem nada até, gente, mas. Aí eu tô acostumada a andar. Não tô gostando mais de andar de cara limpa, sabe, gente? Deixa eu achar o meu pozinho aqui. Pegar o pó aqui. Aplicar nessa área do olho pra poder ficar por mais tempo. Aqui, porque nem me costuma, gente, a sair mais ali assim. E na testa sua muito, gente, muito. Já aqui na testa tá escorrendo tudo de novo, sabe? Eu suo muito na testa. Agora, meus amores, eu pego um lencinho assim, ó. Não é lencinho demaquilante próprio, é de bebê, mas também serve. Aí eu pego esse tônico aqui que eu uso pra pele. Aí eu molho um pouquinho. Eu costumo usar. Eita, bexiga, Claudineia. Aí tirar a base da boca, sai. E da sobrancelha também, gente. Pra não ficar aquela coisa horrorosa, né? Gente, aqui embaixo tá uma bagunça. Então eu fico toda perdida pra achar as minhas coisas. Aí a sobrancelha, só vou dar uma penteadinha assim, ó. Aí, pessoal, eu vou pegar aqui. Deixa eu mostrar pra vocês essa minha paletinha aqui, ó, que eu comprei recentemente.
com esse pincelzinho aqui. Aí eu vou pegar essa corzinha aqui, ó, bem clarinha, que tá aqui. Deixa eu ver se eu tô olhando certo. É, ela é meio rosadinha, ó. Aí eu vou pegar um pouquinho. Bem pouquinho mesmo, gente. E eu costumo passar aqui de baixo, gente, porque ela é tipo um iluminador, sabe? Bem pouquinho mesmo, nada exagerado. Ó, gente, fica mais iluminadinho, tá vendo? Aí é só isso mesmo. Agora eu venho com o blush. Meu blush de sempre, gente, eu nem preciso mostrar pra vocês. Mas em breve eu vou comprar uns novos, tá? Eu, gente, não gostei muito desse pincel que eu comprei aqui, não, vou falar a verdade. Aí, tá bom. Bem rosadinho assim, tá, gente? Porque eu, Claudinella dos Copos, gosto assim. Aqui, gente, era um batom, mas aí um brilho labial meu quebrou, eu coloquei aqui dentro. Ultimamente eu não tô usando batom, tô gostando de usar brilho labial, essas coisas assim. E pra mim, gente, tá bom assim, ó. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui. Com outra luz. Assim, ó, que a gente vai. Tá bom demais. Tá bom, tá bom. Num calorzão de hoje, por mim eu ia de cara limpa. Mas eu tô acostumada a andar mais arrumadinha agora, então vamos pelo menos dar um grauzinho aqui, né? Ninguém merece andar com a cara toda mostrando as espinhas. Gente, eu sou muito cabeção mesmo, né? Esqueci do rímel, gente. Tem que passar o rímel também. Meu Deus, Claudinei, socorro, menina. Deixa eu pegar meu espelho aqui, gente, pra me passar. Esse rímel aqui, gente, ele borra muito. Eu já falei pra vocês que ele deixa tudo preto se você acabar piscando. E pra tirar é um sacrifício. Aí eu vou passar só um pouquinho assim mesmo. Porque eu acabo coçando o olho, aí vai borrar, ele não é. Ó, já peguei dentro do olho. Tô legal pra passar rímel agora não. Não tô não. Mas tá bom, agora foi, né, gente? Agora foi. Socorro, Claudinei, até que fim. Agora podemos dizer que está pronto. Mas, ó, gente, já tô suando. Ó, o calor que tá imenso. Amores, meu cabelo eu só pentei e reparti assim no meio. Não passei nada, eu já tô atrasada, gente. Só vou colocar ali o sapatinho e bora lá. Não pode ir de relógio nem nada, só vou de aliança mesmo. Gente, aqui tá o meu copo de água pra levar, caneta preta, uma barra de chocolate, um amendoim e o meu documento. Meus amores, já coloquei minha sapatilha, olha. Cá estou eu prontinha, só vou pegar minhas coisinhas, né? A blusinha, a sainha, a sapatilha. E ó. Partiu. Meus amores, eu gravei esse vídeo pra vocês bem rapidinho, assim, corrido. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado, tá, meus amores? É, deixa seu like aí, se você for novo, porque se inscreva e não. Gente, tô ansiosa. E não esqueça, né, de me seguir lá no Instagram, que é Claudineia Copso. Um beijo no coração, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!